Olá, sejam bem-vindos a esta aula. Eu sou a professora Mariane Berger. Nesta aula, nós vamos falar sobre as plantas suculentas, como cuidar delas, enfim, vamos falar sobre as plantas suculentas durante esta aula. Sejam bem-vindos. As plantas suculentas possuem caules e folhas grossos para permitir o armazenamento de água em quantidades muito maiores do que em outras plantas. Por que isso acontece? É porque as plantas suculentas, elas são originárias de regiões áridas, onde não tem tanta água, onde tem muito pouca água e chove pouco. Então, por isso que elas têm essa necessidade de acumular muita água nas folhas e nos caules. Podemos dizer que as plantas suculentas são plantas que podem viver certo tempo com a falta de água, apreciam certa luminosidade e acumulam água nas suas folhas. Então, essas características, caracterizam as plantas suculentas. A maioria das suculentas são fáceis de cuidar. E são plantas ideais para quem não tem muito tempo para cuidar de plantas, por exigirem baixa manutenção. Um dos cuidados é posicionar as suculentas em local com luz. A maioria das suculentas gostam de sol, mas existem também suculentas que se desenvolvem bem em meia sombra. Como podemos distinguir as plantas suculentas das plantas que não são suculentas é pelo murchamento imediato. Então, as plantas que não são suculentas, na ausência de água, o murchamento é rápido. E aí existe a necessidade de regarmos rapidamente. E nas plantas suculentas, o murchamento é bem mais lento. Então, pode durar semanas, meses, até a planta murchar, isso na ausência de água. Então, essa é uma das diferenças entre as plantas suculentas das plantas que não são suculentas. Aqui temos uma suculenta e aqui a folha. Então, é na folha que ela acumula água. Essa é uma forma da suculenta sobreviver em ambientes áridos onde tem pouca água. Então, é dessa forma, acumulando água na folha, que ela garante uma sobrevivência nesses ambientes. Esta foto mostra uma planta suculenta. Então, ela tem essa folha com aspecto inchado devido a essa característica de acumular água nas folhas. Então, só para reforçar, as suculentas acumulam água nas folhas pelo fato de serem de locais onde tem pouca disponibilidade de água e onde chove muito pouco. Por isso que elas têm essa característica de ter uma folha mais inchada pelo fato de acumularem água. Quando você for regar uma suculenta, tome cuidado para não regar a folha. Regue somente o solo, porque muitas vezes ao regar a folha, a gente pode causar o apodrecimento da folha. E regando somente o solo, está garantindo que a suculenta se desenvolva de uma forma saudável. Então, esse é mais um cuidado, que devemos ter com a maioria das suculentas, regar somente o solo, evitando de regar as folhas. Em uma das nossas aulas, fizemos um mini jardim feito com plantas suculentas. Em uma outra aula, falamos sobre plantas que podemos cultivar dentro de casa com a finalidade de decorar, o interior das nossas casas. As plantas suculentas, elas também podem ser utilizadas para decorar as nossas casas. Então, podemos colocar em cima de uma mesa, podemos também colocar em uma estante e numa varanda. Na varanda, suculentas vão gostar bastante por ser um local que bate bastante sol.
Em qualquer local que você coloca as suas suculentas, elas vão tornar aquele local mais bonito, vão enfeitar aquele local. Aqui temos alguns tipos de plantas suculentas com formatos diferentes, mas todas elas têm uma característica em comum, que é a de armazenar grandes quantidades de água. As plantas suculentas também podem ser utilizadas na decoração de uma casa, então elas podem ser utilizadas, por exemplo, para enfeitar uma mesa. Essa suculenta se chama crássula. Ela tem folhas grossas onde armazena água, assim como outras suculentas. A crássula necessita de muita claridade e as regas podem ser moderadas. Você pode deixar a crássula em áreas externas onde tenha bastante sol. Esta planta suculenta é o cacto. É uma planta que necessita de pouca manutenção. Os cactos são de ambientes quentes e áridos, armazenam água no seu interior, resistindo a períodos de estiagem. Então, o cacto necessita de sol e não tolera o excesso de água. Você pode deixar, em ambientes como uma varanda, um jardim, um quintal, que é um ambiente adequado para receber esta suculenta. Essa é uma suculenta maior, é a planta calanchoe, com aproximadamente 30 a 40 centímetros de tamanho. Ela gosta de sol, gosta também, as regas podem ser moderadas, e é uma planta que pode ser utilizada aí na decoração de um ambiente. Esta calanchoe aqui fornece flores vermelhas, mas também existem calanchoes que de outras cores, que fornece flores, por exemplo, da cor amarela e mais cores. Então, esta é uma suculenta maior, a planta calanchoe. Já falamos desta suculenta em uma outra aula. Esta é a planta flor de maio. É uma planta que gosta de luz indireta, solo adubado. E ela é uma ótima planta para ser utilizada na decoração de um ambiente. Então você pode, por exemplo, enfeitar, né, uma varanda, um espaço que você tem em casa que pegue uma luz indireta. Então esta é mais uma planta suculenta, a flor de maio. A maioria das plantas suculentas crescem para cima em direção ao sol. Porém, existem suculentas que têm um comportamento diferente. São algumas suculentas só, mas tem essas suculentas. Elas crescem para baixo, ficando penduradas no vaso. É o caso da suculenta dedo de moça e da suculenta colar de pérolas. Essas suculentas que crescem para baixo também são bem bonitas para ser utilizadas na decoração de um ambiente, enfeitando uma casa. As plantas suculentas variam nas cores. Tem plantas suculentas que só têm uma cor, como por exemplo a cor verde. É o caso da maioria das suculentas que comentamos nesta aula. E também tem suculentas que são bem coloridas. Então podem ter até mistura de mais de uma cor. Então esses dois tipos de suculentas, tanto as que só têm uma cor, quanto as que são bem coloridas, podem ser utilizadas na decoração de uma casa, enfeitando a casa. Para quem gosta de flores, tem as plantas suculentas que têm flores. Uma delas é a flor de maio, que já comentamos bastante nas nossas aulas. Ela dá flor com alguns centímetros de tamanho e floresce sempre no mês de maio. Uma outra planta também suculenta que dá flor é a calanchoe, que é uma planta que encanta com sua variedade de cores, podendo ser amarelo, vermelho, entre outras cores. Também existe a planta suculenta rosa do deserto, ela gosta também de bastante sol. Então, essas plantas são algumas das plantas suculentas que dão flores. A flor de maio, a calanchoe, a rosa do deserto. A maioria das suculentas
gostam de um solo composto por duas partes de terra com mais uma parte de areia. Então, esse tipo de solo, composto por duas partes de terra e uma parte de areia, é um solo que a maioria das suculentas gosta para se desenvolver muito bem. Muitas suculentas gostam de um solo composto por terra e areia na proporção de duas partes de terra para uma parte de areia. Nesta foto, temos do lado esquerdo a terra e do lado direito a areia. Nesta próxima foto, a terra e a areia em um pote ainda sem ser misturados. E nesta próxima foto, já ocorreu a mistura da terra com a areia. Então, esse solo já está pronto para ir para um vaso que receberá uma planta suculenta. Então, esse tipo de solo que envolve a mistura de uma terra com areia é um solo que muitas suculentas gostam e que se desenvolvem muito bem. As fotos a seguir mostram as etapas para se montar um vaso com suculentas sempre que houver a necessidade de passar uma suculenta para um vaso maior. Nesta primeira foto, os materiais necessários: terra adubada, pá, um vaso com furo no fundo, argila expandida, manta de drenagem e areia. Nesta próxima foto, um vaso com furo. Os furos servem para passar excessos de água durante a rega. Nesta próxima foto, a argila expandida, que vai no fundo do vaso. Nesta próxima foto, a argila expandida já no fundo do vaso. Em seguida, você pode colocar a manta de drenagem, lembrando que essa manta ela retém os nutrientes. Então a planta ela consegue aproveitar melhor os nutrientes para se desenvolver. E depois que colocou a manta de drenagem, você pode colocar a terra. Lembrando que muitas suculentas elas gostam de terra na seguinte proporção: duas partes de terra para uma parte de areia. Então essa é uma boa composição para muitas suculentas. E aqui você já pode colocar a terra em cima da manta de drenagem até preencher todo o vaso. E assim que preencheu o vaso, é só você colocar a sua suculenta. Lembrando assim que muitas suculentas elas gostam de um ambiente com luminosidade e é pouca rega. As suculentas elas não gostam de muita rega, é bem pouco mesmo. Nesta aula, falamos das plantas suculentas, falamos desde as plantas suculentas pequenas até as plantas suculentas maiores, como a flor de maio e a calanchoe. A maioria das plantas suculentas gosta de sol e regas moderadas e podem ser utilizadas na decoração das nossas casas. Falamos também da característica das plantas suculentas de acumular água, isso porque elas são de regiões de escassez de água. Todas as plantas que foram faladas nesta aula podemos cultivar dentro das nossas casas. E existe também uma variedade de suculentas que podemos cultivar e na natureza. Eu espero que vocês aproveitem as suculentas. Um abraço e até uma próxima aula.